Olá, meu nome é Ana Luísa Prancic e eu trabalho no projeto Conectando Culturas. A minha iniciação científica tem como objeto de pesquisa a poesia de Cesare Pavese no Brasil e tem como objetivo, como proposta, estudar, partindo do Dicionário Bibliográfico de Literatura Italiana Traduzida, o Debelite, as traduções publicadas no Brasil e o projeto editorial do poeta. Como as traduções das coletâneas do Pavese são relativamente recentes, como, assim, publicadas entre 2009 e 2022, vai ser necessário aliar estudos críticos da poesia pavesiana com uma busca em sites que têm periódicos, revistas e jornais antigos para a gente entender melhor qual que foi a circulação do poeta antes da publicação dessas coletâneas que chegaram para a gente. E como resultado, o que a gente espera dessa pesquisa, além de contribuir com e alimentar o Dicionário Bibliográfico de Literatura Italiana Traduzida, é entender melhor os processos que envolvem a tradução desse poeta num contexto brasileiro e trazer à tona questões linguísticas e culturais. Além disso, como a gente vai fazer uma pesquisa em repositórios, de bancos de dados de teses e dissertações para verificar a presença de estudos críticos e traduções acadêmicas. Assim, a gente vai poder refletir sobre o papel da poesia pavesiana e suas implicações estéticas e culturais no Brasil. Ressaltando também que a tradução se torna um importante instrumento de contato e encontro entre línguas e culturas, o que vai possibilitar e que possibilita diálogos e novas leituras do mesmo poeta. Como bolsista da graduação e tendo um contato maior com a pesquisa científica agora, eu espero colaborar com a produção científica do país, o que é muito emocionante, e alimentar o Debelite. Eu também ficaria muito feliz de compreender mais sobre a recepção da poesia italiana no Brasil e, além disso, né, além disso tudo, quanto à área de tradução, eu espero aprender muito sobre análises de diferentes projetos tradutórios e entender os caminhos possíveis de diferentes leituras de uma mesma obra. É muito emocionante ter a oportunidade de participar de uma bolsa de iniciação científica já na graduação, e sem dúvidas, o contato com a pesquisa acadêmica e a oportunidade de aprender tudo isso, esses conhecimentos extra classe, né, fora da sala de aula, é muito benéfico, né? É maravilhoso. E além de toda experiência e leitura extracurricular, eu ainda estou aprendendo muito sobre a utilização de outras ferramentas, como o próprio Dicionário de Literatura Bibliográfica Italiana, traduzida. Eu vou refazer essa parte, tá? Como bolsista da graduação e tendo um contato maior com a pesquisa científica, eu espero colaborar com a produção científica do país, alimentando o Dicionário Bibliográfico de Literatura Italiana Traduzida e compreendendo mais sobre a recepção da poesia italiana no Brasil. Quanto à área da tradução, eu espero aprender muito sobre análises diferentes de uma mesma obra e entender melhor alguns caminhos possíveis de leituras divergentes de uma mesma obra, de obras diferentes e de mesmas obras. É muito emocionante ter a oportunidade de participar de uma bolsa de iniciação científica já na graduação, e sem dúvidas, o contato com a pesquisa acadêmica e a oportunidade de aprender, ter contato com conteúdos fora da sala de aula, toda a leitura de textos, toda carga extracurricular, é incrível. Eu tô aprendendo muito e espero aprender ainda mais. Inclusive, eu estou aprendendo, além do conteúdo dos textos, a utilizar ferramentas importantes, como o próprio Debelite e acervos digitais de periódicos, revistas, etc. E os textos estão me proporcionando entender muito mais da língua italiana e das traduções de poesia italiana, o que, para minha formação e para minha trajetória, são muito importantes.